Azulão é um dos maiores heróis da história, formando a grandiosa trindade da DC Comics ao lado do Batman e Mulher Maravilha. Conhecido seja por fãs de HQ ou até mesmo por quem nunca tocou em um quadrinho na vida, o Superman é um personagem extremamente marcante da cultura pop, sendo um grande destaque nas mais variadas mídias, incluindo HQs, filmes, jogos e muito mais. No entanto, como qualquer figura importante ou famosa, o super-herói da DC também guarda alguns segredos e curiosidades que talvez até mesmo grandes fãs ainda não conheçam. Se você é um apaixonado pelo Azulão e deseja saber mais sobre o personagem, então confira minha lista com 5 curiosidades sobre o Superman. Enquanto isso, na Sala de Justiça. Apesar de outros personagens poderosos já existirem antes da criação do Superman, o Superman foi o primeiro super-herói criado na história das HQs. Enquanto justiceiros mascarados e seres extremamente poderosos já eram conhecidos pelos leitores, Superman foi o primeiro personagem com as duas características: um deus poderoso e um herói uniformizado. Então, Clark não é apenas o maior super-herói de todos, mas também é o primeiro. Acho que o Azulão não precisa de mais nada para confirmar o quanto é icônico, não é mesmo? Hoje em dia, o Azulão é literalmente o Homem de Aço. O personagem da DC é conhecido por ser o mais poderoso dos super-heróis, sendo extremamente apelão. Todo mundo sabe que ninguém desse mundo pode lidar com o Superman, assim como nenhuma arma é capaz de feri-lo. No entanto, nem sempre foi assim. Em sua origem, o Superman já era muito forte, inclusive sendo invulnerável contra tiros. No entanto, grandes explosões eram um exemplo de situações que poderiam machucá-lo. Além disso, o super-herói não era capaz de voar logo quando foi criado, e apenas dava pulos colossais, ou seja, o Superman ganhou força e novas habilidades ao longo do tempo e acabou tornando-se o Deus absoluto que conhecemos hoje. Essa curiosidade sobre o Homem de Aço pode ser uma das mais inesperadas, se não for a mais esquisita de todas. Mas não é mentira. Nosso Azulão já teve seu próprio programa de rádio, intitulado como The Adventures of Superman. O programa foi uma tentativa da DC para explorar ainda mais as possibilidades que surgiram com o sucesso do personagem, com 2 transmissões por semana. O programa de rádio do Superman foi um grande sucesso e até mesmo se tornou importante para o universo do personagem. Foi nesse programa que surgiram alguns elementos como o jornal Planeta Diário.
Hoje em dia, uma das principais características do Superman é o seu caráter impecável, com o personagem sendo um cidadão perfeito. Além de ser conhecido pelo seu poder extremo, o Superman também é um exemplo de comportamento. Porém, as coisas nem sempre foram assim. Em suas primeiras aparições, o super-herói da DC tinha uma personalidade diferente da que é conhecida hoje pelos fãs e, inclusive, não apresentava um senso de justiça tão impressionante e correta. Os fãs mais antigos, ou aqueles que buscam mais sobre histórias do passado, podem lembrar de situações que mostravam um Superman muito mais irritado e menos pacífico do que temos nos dias de hoje. Sabemos que o grande amor da vida do Superman é a Lois Lane, personagem marcante nas histórias do Superman. No entanto, Clark Kent já teve outras namoradas, incluindo algumas bem notáveis. Uma dessas namoradas foi Lori Lemaris, que era nada mais nada menos do que uma sereia. Isso mesmo, a garota que esteve com Clark Kent na época da faculdade podia se transformar em humana em ambientes secos, enquanto voltava à forma de sereia quando tinha contato com a água.